Mais um vídeo começando, quero agradecer a todos vocês aí que têm curtido meu canal. Aciona o sininho para você não perder nenhum vídeo do canal Felipe Moreira. Ninguém mais morre de tiro, de câncer, é só Covid-19. O povo está cansado de ouvir mortes de Covid-19. Tem várias coisas importantes para serem faladas, coisas boas que o governo Bolsonaro tem feito, e a mídia não tem falado, só tem falado de morte de Covid-19. Morreu tantos com Covid-19 e isso tem trazido pânico para a população. Ninguém mais morre de infarto, ninguém mais morre aí de outras doenças, é somente Covid-19. É uma vergonha essa mídia brasileira nossa. Ao invés dela ajudar o país a crescer, ajudar o país a tomar um rumo, ela cria o caos, ela traz o desemprego, ela traz só notícias, só vende notícias para trazer o pânico para a população. Muitos brasileiros vão acabar aí morrendo é de medo e de fome, ao invés dessas doenças aí que estão existindo, porque eles estão colocando pânico no povo. Então é uma vergonha. Eu tenho vergonha dessa mídia brasileira. Eles não pregam a verdade, porque eles vivem de vender o caos, vivem de vender a mentira. O país, olha lá fora nos Estados Unidos, se a mídia fica metralhando o presidente Donald Trump o tempo todo, igual a mídia ataca o presidente Bolsonaro. Então, o país ele só vai crescer, só vai melhorar quando o país for mais unido, quando eles venderem verdades. Então, deixo aqui, galera, a minha indignação como pagador de impostos, como brasileiro, um cara que ama essa nação. Vamos vender a verdade, vamos parar de ficar vendendo o caos, porque isso traz é pânico. Várias pessoas estão aí morrendo de fome e vocês aí vendendo inverdades. Tamo junto, família, compartilhe o máximo. Tamo junto com o nosso presidente Bolsonaro. Apoio ele e quero dizer que ele foi eleito por milhões de brasileiros. Tamo junto, família. Não vamos acreditar nessa mídia que tem aí, ó, destruído essa nação, essa Globo que só tem atacado o presidente porque eles estão aí querendo colocar o PT de novo no governo, porque eles querem olhar o lado dele, o bolso deles. Tamo junto.